Boa noite, amigos. Que a paz de Jesus esteja conosco, hoje e sempre. Obrigado pela presença, é uma alegria estarmos juntos. E a Casa de Estudos Espíritas Caminho de Luz adotou para a maioria das palestras públicas apresentarmos o Evangelho segundo o Espiritismo, não é? Que é uma das obras básicas da nossa doutrina, e trazermos reflexões sobre esse livro espetacular, absolutamente necessário para cada um de nós, para que reflitamos sobre cada um dos itens do Evangelho segundo o Espiritismo. E coube-nos hoje falarmos de um item do capítulo 9, capítulo esse que tem por título Bem-aventurados os que são brandos e pacíficos. Em todos os capítulos de O Evangelho segundo o Espiritismo, há uma parte final que Kardec chamou de Instruções dos Espíritos. São instruções preciosas trazidas pela equipe do Espírito Verdade, conduzida pelo próprio Jesus, em que esses Espíritos fazem análises, reflexões, interpretações dos temas do Evangelho. E nós conversaremos hoje sobre o item 7, que tem por título A Paciência. Nós falaremos hoje sobre a paciência. Eu vinha pensando no caminho que falar desse tema, para nós, para vocês que são espíritas, é chover no molhado, não é verdade? Até porque os espíritas são todos brandos, pacíficos, afáveis, tolerantes, praticam a gentileza e, claro, que também a paciência. Então, mas como eu tenho que falar desse tema, mesmo não sendo necessário para vocês, fica assim como a título de informação, para que vocês possam levar esses conceitos para as pessoas aí de fora, né? Esses que não são espíritas. É só para ajudá-los, não é verdade? Essa mensagem foi trazida por um espírito em 1862 que preferiu não trazer o próprio nome. Ele se intitula Um Espírito Amigo. E ele inicia dizendo assim: a dor é uma bênção que Deus nos envia. Poxa vida, como assim, né? Logo de cara vem falando isso: a dor é uma bênção? Meus amigos, a dor é inevitável. No estágio evolutivo que nos encontramos, vivemos num mundo de provas e expiações, temos ainda muito a evoluir. Claro que aquilo que eu falei no início é uma brincadeira, porque estamos todos no mesmo barco, ninguém é melhor que ninguém. Não é porque professa a religião A, B ou C, ou porque isso e aquilo. As diferenças evolutivas entre nós é de 0,0001%, está todo mundo igual, não é? E vivemos, como eu disse, num mundo de provas e expiações. Ninguém de nós encarnou aqui a passeio. Encarnamos para passar pelas provas, pelas expiações, enfim, pelas dificuldades, para irmos nos melhorando. Meus irmãos, o objetivo único, quase único, principal de termos encarnado é para que passemos por essas provas e que retornemos à pátria espiritual melhor do que aqui chegamos. É para isso que a gente encarnou. Acontece um monte de coisa no meio do caminho, sim, coisas importantes, com certeza, mas a mais importante é que a gente se melhore. É para isso que serve a encarnação. A propósito, seguramente esta é a nossa última encarnação no planeta Terra, com o planeta ainda sendo um mundo de provas e expiações. Nossa próxima encarnação, se tivermos a oportunidade de encarnar nesse lindo planeta, será num mundo de regeneração. Estamos no período final de provas e expiações, não é? E aproveitemos, portanto, essa oportunidade divina, porque a fila para encarnar, para passar por essa experiência e se melhorar, pensando exatamente em se manter na Terra,
porque aqueles que não puderem aqui continuar serão exilados para um mundo inferior e passarão por dificuldades ainda mais prementes, não é? Então a fila é muito grande, porque a população de irmãos desencarnados, que assim como nós habitam o planeta Terra, é da ordem de 3 a 4 vezes a de encarnados. De modo que se você pegar aí mais ou menos 7,5 bilhões de pessoas encarnadas, que somos nós aqui agora, multiplicar isso por 3 ou 4, nós temos 30 bilhões de irmãos aguardando por uma oportunidade. Olha o tamanho dessa fila. E nós estamos encarnados. E sempre é tempo. Sempre é tempo. Como dizia o querido Chico Xavier, não se pode nesta vida ter um novo começo, mas pode-se sim ter um novo fim. Depende de como a gente conduzir a nossa vida daqui para frente. Sempre há tempo, sempre é possível se melhorar. E eu dizia que a dor é inevitável. O sofrimento é opcional. Olha que interessante. Todos passamos, estamos passando ou passaremos por momentos de dor. Agora, como lidamos com isso é opcional, depende de nós. A dor tem que ser aproveitada, não é? Uma vez uma senhora, num curso que eu fazia na cidade que eu morava, falou assim: eu é que não vou desperdiçar a minha dor, vou aproveitá-la, não é? Em o Evangelho segundo o Espiritismo, no capítulo 5, item 18, tem lá um item importantíssimo. Deem uma olhada, é muito legal. O título é: bem sofrer, mal sofrer. Mas como assim bem sofrer? Sim, bem sofrer. Você resignadamente aceitar a sua dor, a sua dificuldade, porque, meus irmãos, ninguém é vítima. Ninguém é vítima. Tudo o que acontece conosco é do nosso merecimento e é importante que assim seja. Ninguém é vítima, para que a gente possa se melhorar. Então aceitemos as dificuldades. Por isso o Espírito abre a mensagem falando que a dor é uma bênção. Portanto, quando sofrerdes, diz o Espírito, não vos aflijais, agradecei. A dor é o veículo pelo qual nos regeneramos dos erros cometidos. É a oportunidade. A paciência, diz o Espírito, também é uma caridade. Claro, você ser paciente é ser caridoso com o próximo. Devemos praticar a caridade, que é uma lei ensinada por Jesus. A palavra paciência significa ciência da paz. A paciência permite que a gente possa visualizar a melhor situação. Ou seja, se você deixar o impulso de lado, a reação imediata, tudo, e olhar as coisas com serenidade, com paciência, você certamente conseguirá enxergar uma solução melhor. A paciência coloca-nos acima dos problemas comuns, triviais, cotidianos. É uma virtude que nos faz olhar para o alto. Pensemos o seguinte, meus irmãos: somos espíritos imortais. Isso não é pouca coisa. Jamais morreremos. Assim sendo, temos toda a eternidade pela frente. Eternidade não tem fim. Se nós então olharmos com serenidade para o alto, para o futuro que nos aguarda, de que tamanho ficam as nossas dificuldades? É necessário desespero? Tudo passa, ensinou Maria, a mãe de Jesus. As nossas dificuldades também passarão. Eu não estou aqui minimizando os nossos problemas, não, em absoluto, mas sugerindo um olhar perante a eternidade. Fica mais leve. A paciência proporciona serenidade. Diz o Espírito que a caridade, que consiste na esmola dada aos pobres, é a mais fácil de todas. Há uma outra, porém, muito mais difícil, meritória, que é a paciência. Você tem paciência com o próximo. A vida, diz o Espírito, a vida é bem difícil, eu sei.
compõe-se de mil nadas. Diz o Espírito que diante da nossa eternidade, as dificuldades do dia a dia são mil nadas, são picadas de alfinetes, mas acabam, claro, incomodando. Se nos atentarmos, porém, aos deveres que nos são impostos, pelas leis divinas, não é? A gente há de reconhecer que as bênçãos que a gente tem nas nossas vidas são muito mais numerosas que as dores. É que a gente tem o hábito de só falar da dificuldade, do problema. A gente não fala das coisas boas que acontecem conosco. O fardo é menos pesado quando a gente olha para o alto, quando deixamos de curvar a fronte para a terra e olhamos para o alto. O Espírito Superior nos lembra que estamos encarnados para expiar o nosso passado de faltas e para nos fortalecermos para o futuro. Sede, pois, pacientes, sede cristãos. Eu separei aqui algumas sugestões para que cada um de nós possa refletir, analisar como está o nosso comportamento, não é? Com relação a essa virtude, a paciência, e pensar um pouco a respeito e, se for o caso, adotar algumas dessas sugestões. A primeira é a seguinte: estudar e procurar entender os próprios sentimentos de raiva, irritação, decepções. Estude-se, conheça-te a ti mesmo, desenvolva o autoconhecimento. Muitos de nós, é um hábito, a gente acaba usando a desculpa que aquela pessoa tem um gênio difícil. Já não tem essa história? Ah, tem um gênio, viu? Ou então tem o sangue quente. Ah, é, que legal, né? E alguns defendem que isso é genético. Não é. Não é. Isso é uma desculpinha. Sabe aquela história que tal pai, tal filho, não sei o quê? Conversa fiada. Pensemos juntos. Todos nós somos espíritos milenares. Já vivemos milhares de anos, centenas de encarnações. Os pais proporcionam uma hereditariedade genética, não de personalidade, não de caráter, não é? Muitas vezes os nossos filhos são espíritos muito mais velhos que nós, mais experientes, mais sábios. Então essa história, essa desculpa de que tal pai, tal filho ou qualquer coisa assim, pode esquecer. Não se transmite geneticamente características de personalidade e de caráter. Evidentemente que o meio social em que os espíritos renascem influenciam nos seus comportamentos. Óbvio que sim, não é? Mas não é genético. Com relação a gente estudar-se, diante de uma situação com dificuldades, mesmo que dê aquela dor de estômago, que te vira o estômago, não é? Que os seus batimentos cardíacos fiquem mais elevados, mesmo diante das críticas e etc., segurar as reações por impulso, segura essa onda. Difícil? É difícil, mas é melhor. Outra dica: melhorar a nossa atitude perante o desconforto e a dor. Todos temos uma enorme dificuldade de conviver com situações que nos desagradam, especialmente com a dor. Nem tudo que é confortável é intolerável. É possível tolerar, sim. São as provas. Lembre-se, nós encarnamos para passar pelas provas. Vencer o hábito, olha o que eu estou falando aqui, hábito da impaciência. A impaciência é um hábito. Pode ser vencido como se pode vencer qualquer outro vício. Falar aqui é fácil, dá trabalho, mas é possível. Todos podemos lidar com as coisas que acontecem de maneira diferente da que gostaríamos. Com calma,
aquilo que é desconfortável, se você tiver calma, serenidade, você encontrará boas soluções. Ou seja, ser paciente depende de nós, sem desculpismos. Prestar atenção quando a irritação e a dor começarem. Olha que dica interessante. Presta atenção em você. Tem uma situação que está te desagradando, está desconfortável, alguém está te incomodando? Pensa a respeito. Para, pensa. Presta atenção no que acontece dentro de você nessa hora. Analise os seus sentimentos. O novo caminho é educação dos sentimentos. Olha que legal. Educar os nossos sentimentos para que a gente não reaja por impulso. Disciplinar os impulsos. Calma, calma. Conversar consigo mesmo. Evitar, parar o comportamento defensivo e agressivo. A verdade é o seguinte, todos nós nos achamos ótimos, né? Nós somos maravilhosos. O problema é sempre o outro, né? O problema é o outro, eu sou ótimo. Vamos parar com isso, né, gente? E diante de uma situação desconfortável, que acontece toda hora, essas espetadinhas, esses alfinetes que o Espírito falava, não coloquemos mais lenha na fogueira. Respira fundo, conta até 10, sai para dar uma caminhadinha, bebe um copo de água, ou ainda faça como o Chico sugeria. Diante de um desconforto, uma irritação, uma agressão, alguma coisa assim, coloque um pouco de água na sua boca e não engula. Segura um pouquinho. Depois você engole. Certamente a sua reação será diferente daquela que seria a original. Tente ver o futuro diante de um mal-estar, uma provocação, uma irritação, um desconforto, enfim, todas essas coisas que acontecem cotidianamente conosco. Repito, ninguém encarnou a passeio, a vida não é uma festa, não é? Tente ter uma visão de futuro, pensar friamente se aquilo que está acontecendo é tão importante a ponto de destruir, estragar uma relação, porque é isso que acontece. Meus amigos, uma palavra mal colocada pode criar um mal-estar que levará séculos para ser consertado. Tenho certeza disso. Tenho certeza. A gente pode pôr a perder uma encarnação toda por um ato impulsivo. Será que vale a pena destruir uma relação? Mesmo que seja por um período, por um dia. Será que vale a pena você estragar a sua vida e a dos outros? Porque o fato é o seguinte, quem convive no dia a dia com alguém impaciente e agressivo é infeliz, é chato ficar perto de gente assim. A gente suporta, mas não tem prazer na convivência. Nós queremos ficar perto das flores, não dos espinhos. Não sejamos hipócritas, verdade ou não? A gente aguenta, mas prazer não tem. Tudo isso, essa colocar uma vida toda em risco pela falta de autocontrole. Autocontrole. Última sugestão é: seja paciente consigo mesmo. Reconheça, assuma que algo é desconfortável. Claro, a gente não tem que ficar aceitando tudo o que fazem conosco. Não, não é isso que eu estou falando aqui. Você não vai virar uma abóbora, um brócolis, não é isso. Reconheça, o outro está enganado, seria melhor que não agisse assim, tudo isso é verdade, né? Mas seja tolerante para o seu próprio bem. Meus irmãos, as principais doenças que nós produzimos são de ordem psicossomática. Nós fabricamos as nossas doenças com a qualidade dos nossos pensamentos. Então, faça um bem para você mesmo, não permita que você fique tão irritado. Afinal de contas, ninguém é perfeito, né?
Se vocês conhecerem alguém perfeito, alguém que consiga seguir os ensinos de Jesus na íntegra, por favor, me apresente, que eu estou procurando. Eu falo para mais de 1000 pessoas todos os meses e faço essa pergunta. Até hoje não encontrei alguém que diga: eu sigo o que diz o Evangelho na íntegra. Se vocês conhecerem, por favor, me apresente, que eu estou em busca. Ninguém é perfeito. E eu lamento informar, mas você também não é. Humberto de Campos, espírito, pelas mãos abençoadas do Chico Xavier, num dos seus contos, ele traz uma reflexão interessante. Ele diz assim: olha, se você tem dificuldades nas relações com algumas pessoas, pode ter certeza que tem muita gente que te suporta com grande sacrifício. Se bem que estou falando, de novo, para aquelas pessoas lá de fora, né? Meus amigos, exercite e pratique a paciência. Olha que interessante, eu estou falando exercite, sabe por quê? Se você tiver efetivamente uma vontade de melhorar-se, nesse aspecto, por exemplo, o tema de hoje é a paciência, né? Se você tiver vontade de rever algumas coisas nessa questão da paciência, da tolerância, exercite. É igual você fazer um programa de exercícios, né, Silvio? É igual. Você é sedentário, aí resolve que deve melhorar um pouco a sua condição física por questão de saúde ou por qualquer outra. Muito bem. Você vai começar caminhando, quanto? 1 quilômetro, depois 2, 5, daqui a pouco você começa a trotar um pouquinho e você pratica exercício. E as virtudes morais também podem ser exercitadas. É uma questão de querer. Não tem essa de que eu sou assim, eu nasci assim. Isso é para Gabriela, né? Eu nasci assim, você sempre assim, Gabriela, que é isso? Nós estamos aqui para mudar. E se você quiser mudar, depende de você, não depende de terceiros, não. Depende da gente. Certa feita, num encontro desse de casais, o coordenador notou um casal assim na primeira fileira, que aparentemente o casal se dava muito bem pela postura dos dois, né? E ele falava sobre a felicidade, sobre ser feliz. E aí, querendo usar o casal como modelo, como exemplo, ele perguntou para aquela senhora assim: senhora, seu marido lhe faz feliz? O sujeito nunca tinha tido uma única briga mais séria. O cara esticou o pescoção assim e falou assim: agora vai, ela vai falar bem de mim, né? Seu marido lhe faz feliz? E ela falou: não, meu marido não me faz feliz, eu sou feliz. E ela continua: porque à medida que eu coloque o meu estado de espírito, a minha felicidade, nos ombros de uma outra pessoa, isso é falta de amor. O nosso estado de espírito depende única e exclusivamente de nós mesmos, não de terceiros. Claro que tem aborrecimentos, tudo, mas depende de você, como você vai lidar com isso. Então é possível exercitar, devagarzinho. Ninguém vai virar santo amanhã, mas vai devagarzinho. Seja amanhã melhor que hoje, depois da manhã melhor que amanhã. Você vai se sentir melhor, vai desenvolver melhores relações sociais, amizades, relações amorosas, profissionais, e vai com certeza ter uma vida mais feliz, mais saudável e com mais sucesso. A paciência, falei no início, é a ciência da paz. Jesus diz assim: deixo-vos a paz, a minha paz vos dou. Como será a paz de Jesus, não é? Paciência, ciência da paz. Certa feita, um rei, ele encomendou aos artistas do seu reino que
que desenvolvesse uma obra, uma pintura que retratasse a paz. E ele, o próprio rei, seria o juiz. Ele que escolheria, havia um prêmio, etc. Ele que escolheria a obra que melhor representasse a paz. E aí, iniciou-se o período lá, e os artistas, então, desenvolveram obras lindíssimas. A grande maioria dos quadros trazia, por exemplo, uma paisagem muito bonita, flores, o campo, um lago com águas calmas, aquele barquinho lá. Sabe, certamente vocês estão imaginando essas coisas, né? Então, cada quadro, um mais lindo que o outro, as cores, o céu, né? Então, a paz. O homem não estava lá nesses quatro. A nossa natureza. Aquela paz e tal. E aí, apareceu lá um quadro. Um dos quadros era, maioria assim, negro. Um penhasco escuro, todo úmido. Embaixo, o mar revolto. O céu plúmbeo. Plúmbeo, hein? Chique, né? Fala isso. Plúmbeo. As nuvens negras prenunciando uma grande tempestade. Um dos quadros era esse. E aí o rei classificou um desses quadros serenos, tranquilos, e esse era, afinal de contas, o tema, a obra representaria a paz. As pessoas falaram assim: o rei está endoidou. O rei está com um problema. Nós precisamos ver isso aí, porque onde já se viu escolher esse quadro aí horroroso? A única coisa que não tinha ali era paz. E aí, entre os dois finalistas, qual o rei escolheu? Aquele do penhasco, tudo preto, toda aquela coisa. O rei endoidou. Aí alguns falaram assim: peraí, mas esse rei é muito sábio, vamos olhar melhor. E aí foram observar carinhosamente o quadro, observaram que naquele penhasco tinha uma fenda na pedra, e lá naquela fenda observaram um ninho de passarinho com dois filhotinhos e a mamãe passarinha ali cuidando dos filhotes. Paz, meus amigos, disse o rei depois, paz não significa estar num lugar onde não haja barulho, problemas, dificuldades, trabalho duro. Paz significa estar no meio de tudo isso e ainda assim manter seu coração calmo e sereno. Verdade ou não? Aquele era o melhor quadro que representava a paz, porque a nossa vida não é um mar de rosas. O segredo, o objetivo é tentarmos mantermos-nos serenos diante de toda essa turbulência que é a nossa vida. Essa é a ideia. A paz, diz Buda, a paz vem de dentro. Não a procures à sua volta. E para concluir, vou trazer aqui uma historinha, chama A Ostra e a Pérola. Uma ostra que não foi ferida não produz pérolas. Pérolas são produtos da dor, aquela joia maravilhosa, tão desejada, caríssima, né? Pérolas são produtos da dor. Resultado, a pérola é resultado de a entrada de um grão de areia, uma substância estranha no interior da ostra. Penetrou ali, né? Um parasita, um grão de areia. Na parte interna da concha da ostra, tem uma substância chamada nácar. Quando o grão de areia a penetra, as células de nácar começam a trabalhar envolvendo, cobrindo aquele grão de areia com camadas e mais camadas, né, para proteger o corpo indefeso da ostra. Como resultado, uma linda pérola vai se formando. Essa autodefesa é que forma a pérola. Uma ostra que não foi ferida, de modo algum produz pérolas. A pérola é uma ferida cicatrizada. Pensemos nisso, isso é para a nossa vida. Somos herdeiros de nós mesmos.
O acaso, a sorte, o azar não existem. Nossas dores são os resultados do que fizemos conosco nesta ou em outras vidas. Aceitemos as nossas dificuldades com resignação e com paciência. Obrigado pela paciência e até uma próxima oportunidade. Que Deus os abençoe.